vamos falar de oportunidade de trabalho. O agro não para, o agro é mega, o agro é pop, o agro é tudo! E o agro está aqui no programa através dele, nosso queridíssimo professor Carlos Cicinato, coordenador do curso de agronomia do Unitepac. Seja bem-vindo mais uma vez, Carlos, bom dia! Bom dia, grande Divino. Hoje nós estamos sentados aqui. Pois é, Divino. Você está aí meio avariado, mas se Deus quiser, você vai estar melhor daqui a alguns dias. Daqui a uns dias eu estou pulando aqui no estúdio. Tá, gente, como é que você está falando? Está lá no campo de agronomia. Pois é. Colocando a mão na terra, né, Divino? Com fé em Deus. Inclusive, falar nisso, eu ia que perguntar para você. Faculdade, normalmente, a gente associa pessoas jovens, Cicinato. Uhum. Agora, existe uma idade para poder ingressar no curso de agronomia? Tem limite de idade para isso? Ou qualquer um pode fazer o vestibular e fazer parte desse seleto grupo de pessoas bem-sucedidas? Divino, boa pergunta. Qualquer um que esteja com o segundo grau completo já pode ingressar no curso de agronomia. Certo. E essa semana tem a grande oportunidade que são as vagas do ProUni. Ou seja, o aluno pode ter bolsa de 50% a 100% e por curso de agronomia foram ofertadas 7 bolsas. Certo. Ou seja, são as últimas vagas. Então tem 7 oportunidades. 7 oportunidades para o curso de agronomia. Agora, esse desconto que você fala que varia de 30% a 100%, ele depende de quê? Da nota? Esse desconto vai depender da nota do Enem. Certo. Certo? E com relação ao ProUni, você tem que se inscrever, tem um processo seletivo, você se inscreve para pleitear alguma das vagas que foram ofertadas para o curso de agronomia. Alguns alunos já se inscreveram, fique atento com relação às datas de inscrição, se não me engano até o dia 20 de fevereiro aí a primeira chamada, ou seja, é uma grande oportunidade para que aquele profissional que deseja realmente estar bem posicionado no mercado de trabalho e na cidade de Araguaína, que realmente é uma cidade que vive o agro, vive. É uma grande oportunidade. Bom, as pessoas que estão fazendo faculdade, o cara já está lá, começou o agro, ele começou já a colocar a mão na terra, mão na massa, está ali fazendo os seus trabalhos. Ele já pode ser contratado antes de formar? Ele é possível ele já começar a ganhar um dinheirinho? Pode sim, Divino. Já até convidei alguns alunos aqui no seu programa para justamente falar que o curso de agronomia ele é muito bem relacionado com as empresas. Várias empresas que são conveniadas muitas vezes absorvem aquele aluno para que após a formação ele já tenha um upgrade aí no seu salário. Olha só que maravilha. E agora diferencial do curso do Unitepac. Nota 5 do MEC, ou seja, nota máxima, e o dia a dia lá é diferente. Lá você tem a aula teórica, mas o pessoal pega no cabo da enxada. É verdade. O curso de agronomia, qual que é o diferencial dele dos cursos de agronomia da região? 100% dos nossos professores são professores, não são tutores. Você conhece o coordenador, você conhece o professor, você tem um bom relacionamento com todos os professores que são mestres ou doutores. Isso é um diferencial do curso de agronomia, que é nota 5 no MEC, e também a instituição Unitepac também é nota 5 no MEC, ou seja, com certeza, você, após a formação, você estará bem preparado, bem qualificado. E o resultado disso são os nossos alunos que já estão empreendendo, já estão bem posicionados no mercado de trabalho. E hoje, se você não tem uma boa qualificação, uma boa formação, isso faz com que você já entre no mercado de trabalho em desvantagem. E o curso de agronomia faz com que você realmente esteja bem posicionado para que você esteja realmente dentro do agro, que é a nossa querida cidade de Araguaína. Maravilha! E você está esperando o quê? Vem correndo para o Unitepac e você também. Essa carreira bem-sucedida te espera de braços e portas abertas na melhor instituição de ensino da nossa região. Para você ingressar é muito fácil. Basta acessar o site para ter mais informações. unidades.afia.com.br/Unitepac 639-9234-9145 é o telefone WhatsApp para você, meu amigo, para você, minha amiga, tirar as suas dúvidas, ou você pode ir lá na instituição e fazer aquela visita e conferir de perto tudo que a gente falou aqui ao vivo. Cicinato, um forte abraço, obrigado, meu querido, e até a próxima, viu? Obrigado, grande Divino, melhora com o seu joelho aí. Vamos fazer agronomia, galera. Vamos lá, vamos lá.